Item de número 1, processo 48.500.51.40.2011.21, alteração dos anexos 1 e 2 do edital do leilão número 1 de 2012, destinado à contratação de energia elétrica proveniente de novos empreendimentos de geração, a partir de fonte hidrelétrica, eólica e termoelétrica, a biomassa ou a gás natural, em ciclo combinado, com início de suprimento a partir de 1º de abril de 2015. Diretor-relator, doutor Julião Coelho. Senhores diretores, aqui é simples, cuida-se tão somente de republicar os anexos 1 e 2 da resolução homologatória 1346 de 2012, que homologou o edital do A-3. Essa republicação é necessária porque, em razão do adiamento do leilão e também em razão de nota técnica que foi encaminhada pela EPE com ajustes na base de dados, houve a necessidade de recálculo das tarifas de uso do sistema de transmissão. Então, é tão somente isso. A SRT fez a instrução do processo e o que propõe é que nós façamos, então, a republicação desses dois anexos, anexos 1 e 2 da resolução homologatória. Vou, então, para o dispositivo, em que voto pela substituição dos anexos 1 e 2 da resolução homologatória 1346 de 2012, referente ao leilão A-3 de 2012. E a substituição desses dois anexos pelos anexos da minuta de resolução apensa, e os anexos estabelecem os conjuntos de TUST a preço de 1º de junho de 2012 para as centrais geradoras especificadas e que participarem do referido certame licitatório. Eu voto. Ok, discussão? Em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Então, a gente decidiu para a substituição dos anexos 1 e 2 da resolução homologatória 1346 de 13 de setembro de 2012, frente à republicação do edital do leilão 01-2012, denominado A-3 de 2012. Item 5, processos 48.500.39.87.2012.51. Proposta de abertura de audiência pública com vistas a acolher subsídios à proposta de resolução normativa que estabelece os procedimentos comerciais para a aplicação das bandeiras tarifárias. Diretor-relator, doutor Julião Coelho. Mediante a nota técnica de 2012, a SRC recomendou a abertura de audiência pública com vistas a acolher subsídios à proposta de resolução normativa que estabelece os procedimentos comerciais para a aplicação das bandeiras tarifárias. Consultada a SRE, em conjunto com a SRC, elaborou a nota técnica 21 de 2012, mediante a qual propôs acréscimos à minuta de resolução normativa. Procuradoria já se manifestou? Eu vou ao voto. Por meio da resolução normativa 464, foi aprovado o módulo 7 do PRORET, o qual, em seu submódulo 7.1, seção 10, prevê a substituição do sinal sazonal da tarifa de energia pelo sistema de bandeiras tarifárias. Estabeleceu-se que o acionamento de cada bandeira tarifária pela ANEEL dependerá dos valores do PLD e dos encargos de serviço de sistema. Conforme apontado no voto condutor da resolução normativa 464 de 2011, com a adoção da sistemática das bandeiras tarifárias, será possível sinalizar ao consumidor o atual custo de compra de energia, o que lhe conferirá a possibilidade de ajustar seu consumo. No ponto, ressalta ainda a SRE a possível redução das variações na CVA Energia, uma vez que o modelo permitirá uma sinalização que reflita os custos de compra de energia sem um grande lapso de tempo entre o acionamento das usinas e a correspondente repercussão tarifária. Na minuta de resolução consolidada, propõe-se que a aplicação da tarifa correspondente à bandeira tarifária pertinente seja efetuada sobre o consumo de energia elétrica medido dentro do mês civil de vigência de cada bandeira. A adoção do mês civil para aplicação da tarifa associada à bandeira tarifária, segundo a SRC, tem o propósito de tornar mais fácil para os consumidores a vinculação temporal das condições operativas menos favoráveis aos períodos de leitura e faturamento por parte das distribuidoras. Contudo, nos casos em que o período de faturamento não coincidir com o mês civil, propõe à SRC que a cobrança seja realizada com base no consumo de energia elétrica medido nos dias de vigência de cada bandeira, caso a unidade consumidora possua medição apropriada ou, quando não houver medição apropriada, com base no consumo de energia elétrica calculado de forma proporcional aos dias de vigência de cada bandeira tarifária. De acordo com a regra estabelecida na subseção 10.3 do submódulo 7.1 do PRORET, previu-se na minuta de resolução que a distribuidora deve discriminar na fatura as tarifas e os montantes de energia elétrica consumidos sob as respectivas vigências de cada bandeira, a não ser que o período de faturamento compreenda meses sem alteração das bandeiras tarifárias,
hipótese em que serão informadas apenas as tarifas. Previu-se na minuta que, para fins de cálculo de revisão de faturamento ou de recuperação de receita, deve-se considerar as bandeiras tarifárias vigentes em cada ciclo de faturamento. Por estabelecer procedimento conflitante com o proposto na minuta de resolução, recomendou a revogação do parágrafo 2º do artigo 116 da Resolução Normativa 114 de 2010. Recomendou a SRC. E está aí o dispositivo cuja revogação se recomenda. E esse dispositivo versa sobre o cálculo de diferenças apuradas decorrentes de irregularidades. Como agora vai se considerar o valor considerando a bandeira, perde vigência essa previsão de que considerar-se apenas a tarifa vigente na emissão da fatura. Nos termos da subseção 10.2 do submódulo 7.1 do PRORET, a aplicação das bandeiras somente terá início no ano de 2014, mas no ano de 2013 será iniciado o ano teste, no qual a sistemática será utilizada para efeitos de simulação. Durante o ano teste, serão informados ao consumidor a aplicação das bandeiras a partir de 2014, a bandeira que estaria acionada caso a sistemática estivesse em vigor e o percentual de acréscimo, caso existente, referente à bandeira tarifária daquele mês, motivo pelo qual, no artigo 6º da minuta de resolução, foi fixado o texto a ser divulgado nas tarifas de energia elétrica, que disciplina o texto quais são as informações que devem constar da fatura, e também esse texto passará a constar da fatura com a informação de qual é o mês em que vigora a bandeira, qual é a bandeira que vigora e qual o percentual de acréscimo que a bandeira acarreta ao valor de tarifa. A propósito, cumpre ressaltar que durante o ano teste, o acréscimo que eventualmente incidiria sobre a fatura do consumidor não será informado em valores absolutos, mas em percentual, em decorrência da dificuldade operacional apontada pela BRAD na duplicação dos cálculos de faturamento em tempo exíguo. Por fim, recomendo à SRC que a resolução normativa em questão preveja a aplicação subsidiária da 414 e demais resoluções da ANEL, no que couber, exclua os subitens 39, 40, 41, 46, 48, 49 e 55 do submódulo 7.1 do PRORET, os quais apenas repetem dispositivos da resolução 414, e a SRE, por sua vez, propõe a alteração dos itens 38, 56 e 57, inciso 1º do submódulo 7.1 do PRORET, a fim de adequá-lo à minuta de resolução normativa em apreço, e a aprovação de novo modelo de anexo tarifário para publicação das tarifas das resoluções homologatórias de revisão e reajuste. Do exposto, considerando que consta do processo em tela, voto pela abertura de audiência pública, exclusivamente para intercâmbio documental, no período de 8 de novembro a 10 de dezembro de 2012, com vistas a acolher subsídios à proposta de resolução normativa que estabelece os procedimentos comerciais para aplicação das bandeiras tarifárias. É o voto. Ok, discussão. As bandeiras tarifárias estariam sendo bastante úteis esse ano aí, com a variação tão grande aí no PDD, né? Vamos ver. Em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Decidiu pela abertura de audiência pública, exclusivamente por meio de intercâmbio documental, entre 8 de novembro e 10 de dezembro de 2012, com vista a colher subsídio e a proposta de resolução normativa que estabelece procedimentos comerciais para aplicação das bandeiras tarifárias.